Eu nasci em Socorro, uma cidadezinha do interior, e fiquei nela até os 7 anos de idade, quando iniciei então no grupo escolar. Fiquei até os 9 anos e depois mudamos para Amparo, onde concluí tanto o fundamental até o colegial, na época, que era o curso científico. E eu tinha um interesse de entrar para a faculdade. Minha família era uma família muito simples, ninguém tinha estudado, meus pais eram analfabetos. Mamãe foi alfabetizada por mim quando eu estava iniciando o meu grupo escolar. Ela, como se estivesse tomando a minha lição, ela vinha e perguntava: o que você aprendeu? Com um papel do lado, um lápis do lado. E o que eu dizia e o que ela via no meu caderno, ela ia copiando. E com isso, todos os dias, voltava e sabia. E eu, 7 anos de idade, nem imaginava que eu estava sendo uma professora da minha mãe. Eu só fiquei sabendo disso muitos anos depois que ela fez esse tipo de comentário. Terminado o colegial, eu queria fazer engenharia. Gostava demais do meu professor de matemática, que era engenheiro. Porém, mais uma vez, tendo em vista as dificuldades da família, nós somos 7 filhas, 7 mulheres, então não havia essa possibilidade. Engenharia havia em São Carlos e havia em São Paulo. E aí meu pai disse: não tem como você fazer alguma coisa em Campinas, que Campinas mora sua avó, já fica mais fácil, fica mais leve para a gente. E aí eu resolvi, fiz matemática na PUC. Terminei matemática, comecei a lecionar, lecionei em diversos colégios. Inicialmente fui para Santa Rita do Passa Quatro, depois voltei. Eu já estava casada quando voltei para cá, casei em 1962, e voltando para cá, eu comecei a lecionar nos vários colégios. Um dos meus sonhos era culto à ciência. Eu consegui ser classificada e também lecionei. No culto à ciência, lecionei física experimental, montagem das oficinas, montagem dos experimentos, e nos outros colégios, lecionei matemática. Isso foi até 1968, quando um dia eu estava na casa de uma tia e, naquela época, se costumava encerar a casa e colocar jornais para que não se manchasse o chão. E, de repente, eu conversando com ela, eu sempre fui fazer duas, três coisas ao mesmo tempo, eu vi no chão um jornal que dizia: seja engenheiro. Você que já é profissional, faça engenharia, etc, etc. E aquela notícia chamou a minha atenção. Eu já tinha 2 filhas, uma com 2, outra com 4 anos. E aí contei para o meu marido e ele disse: bom, sempre foi seu sonho. Se você acha que você deve fazer, acho que você deve fazer. E meu marido sempre foi assim, super companheiro mesmo. E aí eu fui saber no ITAL, que na época a Unicamp ainda estava era um pouco mais do que um embrião, né? Já tinha iniciado, porém ela estava ainda em construção. E aí eu verifiquei que o ITAL estava fechado, eram férias coletivas, final de ano, e eu fiquei aflita, porque só no começo do ano é que eu poderia saber o que é que precisava para poder fazer essa engenharia na forma tão fácil como estava sendo colocada no jornal. E aí eu fiquei sabendo, preparei um currículo, levei e fui classificada. Foram classificados 30 alunos. Esses 30, no dia em que se discutiu a questão do horário, já baixou para 23. Por quê? Não era bem aquilo: continue trabalhando e faça engenharia.
Não dava. Nós tínhamos que continuar trabalhando, porque nosso salário era necessário. E cada um de nós tinha um tipo de formação: tinha médico, tinha engenheiro, tinha farmacêutico, bibliotecária, dentista. Então, era assim uma miscelânea bastante interessante. Esses 16, com 6 meses de aula, caiu para 9, mais 6 meses de aula, caiu para 6, e eu disse: ninguém mais desiste, porque senão nós vamos terminar e eu vou até o fim. Mas vamos, e aí fizemos todo o esforço para que pelo menos esses 6 concluíssem o curso, e foi o que acabou acontecendo. Nós tínhamos aula até o sábado, às 19 horas. Trabalhávamos, no meu caso, eu passei para o período vespertino e noturno nos colégios para poder dedicar os dias para o curso. E como eu tinha os filhos, as duas filhas pequenas, à noite ainda, a gente, depois que eu saía do colégio, a gente se reunia na casa de um colega para poder manter o ritmo e saber e estudar e ver o que nós precisávamos fazer. E era a hora que eu via as minhas crianças, porque esse colega morava perto e meu marido com as crianças iam para lá e ficavam brincando com a dona da casa enquanto nós ficávamos estudando. E isso foi até o final do curso. Nós terminamos em 1969, em dezembro. A gente queria que fosse a nossa formatura, mas quando nós chegamos para o Dr. Tozello e dissemos, ele disse: vocês fizeram todas as disciplinas? E nós dissemos: fizemos. Ele abriu a gaveta, puxou uma planilha e fizeram isso, fizeram isso, fizeram isso, fizeram isso, e assim foi. E aí ele disse: fizeram planejamento e projeto? Fizemos. Fizeram as maquetes? Não, não, isso não estava no programa. Não, isso aí é a exigência, vai ter que fazer. Dr. Tozello estava montando no Itaú as oficinas de todos os produtos alimentícios, e a nossa parte era a parte de laticínios. E aí, então, ele tinha trazido um professor dos Estados Unidos, Dr. Arthur Farrell, e todos os professores nossos, seria bom lembrar, que eram estrangeiros, porque não existia massa crítica no Brasil. E eram acompanhados por professores brasileiros que tentavam traduzir, às vezes traduziam bem pior do que nós tínhamos entendido dos professores a matéria. E então o Dr. Arthur Farrell deu esse curso para nós, e aí nós tivemos que fazer as maquetes e tudo mais, e nossa formatura foi em 17 de março de 1970. Então éramos 6. Nos graduamos 6, nossa missa foi no Divino Salvador e nossa formatura foi na CAT. Foi muito bonita, muitas autoridades presentes, porque o curso despertava muito a atenção das pessoas que não entendiam bem o que vinha a ser engenharia de alimentos. E muitos anos depois também, muita gente continuou não entendendo o que era a importância desse curso. E para mim foi excelente. Mas eu terminei, eu era professora já efetiva num colégio, professora de matemática e física, e vim até o Itaú, que ainda era onde estavam os nossos materiais e tudo, e vim para buscar um documento. E encontrei com o professor, Dr. Ricardo Sadir. E aí Ricardo me perguntou: o que você faz? E eu disse, e eu tinha ido muito bem na matéria dele, na parte prática, tinha inclusive ajudado, porque ele estava desenvolvendo o doutorado dele, e eu não tinha ideia dessas coisas, evidentemente, porque tudo para nós era muito novo. E aí eu disse para ele que eu era professora de matemática,
E ele me disse: "Você não gostaria de ser minha assistente, trabalhar aqui na Unicamp?" Aí eu disse: "Ah, eu acho que talvez seja interessante." Ele disse: "Eu vou propor ao diretor. Você volta na semana que vem e daí eu lhe digo o que que aconteceu." E o diretor disse que me contrataria e o professor Sadir pediu a ele que me contratasse no segundo nível, porque como eu já tinha 7 anos de ensino, tanto de matemática como de física, em vários colégios, colégios oficiais e tudo mais, que na época eram colégios super bons. Ele sugeriu isso e o diretor disse: "Não, eu contrato, mas eu contrato no primeiro nível." E aí eu perguntei: "Quantos níveis existem?" "Existem 6. O que precisa para mudar de nível?" "Precisa primeiro mestrado, depois doutorado, depois livre docência, adjunto e finalmente o concurso de titular." "E precisa de interstício?" "Precisa de interstício." "Quanto ganha o nível 2? 2.300. Quanto ganha o nível 1? 1.800." Eu ganhava 900. Eu tinha 40 alunos em cada classe, 10 classes. Portanto, eu tinha 400 alunos para dar provas, para corrigir exercícios, para discutir. E então, eu disse: "Tá bom." Faz de conta que eu não estava tão contente de não ganhar o 2, mas para mim estava excelente. Só que você não faz essa, né? Você não dá essa demonstração. E aí eu comecei na Unicamp, que daí eu tinha a matéria um semestre só e começava a desenvolver as minhas pesquisas. Isso era 1º de maio, uma sexta-feira, 1º de maio de 1970. Aí eu tive que pedir demissão do colégio, evidentemente, e foi tudo assim muito rápido lá pela Unicamp, né? E já em 1º de maio eu estava contratada. E aí comecei na disciplina de bioengenharia, que era a do professor Sadir. Aí ele me disse por que me contratou, inclusive. O professor Sadir era um excelente professor. E ele fazia as demonstrações das equações e era assim um espetáculo, porque ele ia escrevendo e escrevendo e escrevendo e escrevendo e escrevendo e escrevendo e batia o giz. E aí eu estava na sala e ele me disse: "Vou dizer por que eu a contratei. Eu faço todos os desenvolvimentos, porém eu sei de cor. Se um aluno disser: 'Professor, por favor,' eu vou ter que apagar a lousa e começar de novo, porque eu não saberei continuar daquele ponto que o aluno interrompeu. E então eu quero que você me explique todas essas demonstrações que eu preciso fazer." E foi ótimo para mim, porque com isso eu também acelerei o meu aprendizado da matéria que eu tinha que passar para os meus alunos. Começando então em 1º de maio, quando foi em junho, o professor Sadir me disse: "Você disse que queria fazer a sua carreira e ia fazer no menor tempo possível. E está aberta a inscrição para mestrado. Onde se faz isso?" E aí ele me explicou, eu fui e me inscrevi para o mestrado. Ele me deu o tema, que era uma produção de biopesticidas, bioinseticidas, com bacilos thuringiensis. Na minha ignorância, ele me disse quais eram as revistas que eu deveria ler, lógico que era tudo em inglês, soubesse japonês e alemão seria até mais fácil, mas eu achava que isso era assim um assunto corrente, muito já desenvolvido nos vários países. E comecei a fazer o levantamento bibliográfico, etc, etc. E muitos anos depois eu vi que isso não, isso era uma coisa pioneira. Não era pioneira só no Brasil, também no exterior.
Estava muito incipiente ainda esse estudo. Nessa época, 1970, ainda a gente estava trabalhando no Itaú. A FEA estava com um prédio e meio mais ou menos começado, mas estava ainda totalmente esperando completar para que ela viesse para assumir todas as posições. Só que nessa época houve uma mudança de diretoria do Itaú e Dr. Tozzello não gostou do diretor novo que foi indicado para lá. Não era da preferência dele. E aí ele resolveu, de uma hora para outra, ele pegou tudo e veio embora aqui para um prédio só, que é o prédio que foi da nutrição durante muitos anos, né? E ali ficamos todos completamente espremidos. Eu, nessa época, eu estava com um filho que tinha nascido e eu estava em licença de maternidade nesse período. Então, quando eu voltei para o Itaú, lá para a minha sala, aí me disseram, não tem nada seu aqui, foi tudo lá para a Unicamp, está lá, e aí eu vim para ver e o laboratório estava montado, etc, etc, mas bastante conturbado. E aí foram aceleradas as obras para completar os outros prédios, os outros três prédios, e aí ficarmos realmente muito bem instalados. Na época, nós éramos, e depois também, muitos anos depois, nós éramos das faculdades as que mais tinham trabalho e tinha também as atividades bem regulamentadas, bem reguladas. Dr. Tozzello era realmente um diretor, foi um diretor muito, muito atuante e foi muito feliz nas suas determinações, nas suas investigações para a determinação do currículo e tudo mais. Só que, quando nós achamos que os currículos já deveriam tomar uma outra feição, ele não nos permitia fazer nenhuma mudança. E aí era interessante, porque nessa época eu já estava auxiliando também o Ministério da Educação, que estavam começando cursos no Brasil inteiro, né? Muitos cursos tinham interesse de se instalar, e aí a FEA era sempre esse denominador comum para essas instalações. Ela era realmente um marco, né, na história. Então, nós começamos os cursos aqui. Logo, nós já começamos com a pós-graduação, que havia uma pós-graduação, ainda quando estava no Itaú, que tinha um patrocínio muito grande da FAO e depois da OEA. Quando nós viemos para cá, o apoio maior era o apoio da OEA. Nós tínhamos alunos estrangeiros, no mínimo, nós tínhamos 17 alunos da América Latina todos os anos. E havia isso estava represado, porque se houvesse mais possibilidades de bolsa naquela época, muito mais estudantes viriam. Aí, anos depois, começaram a vir os estudantes da África, né? Vieram muitos estudantes também, e a FEA foi crescendo. Então, começou mestrado, depois começou doutorado. Eu fiz o mestrado, terminei em 1973, em 1976 eu terminei o doutorado, orientados ambos pelo Dr. Sadir. Na realidade, o doutorado ele orientou uma parte e depois ele resolveu que não ia mais continuar na faculdade. E aí então eu continuei desenvolvendo mais ou menos sozinha e concluí então o doutorado, defendi. Fiz depois a livre docência em 81
quando eu defendi o mestrado, eu pensei que seria interessante depositar uma patente do processo que eu tinha desenvolvido, porque micro-organismo a gente não pode patentear, porém o processo era possível. Então eu depositei uma patente, isso foi em 1974. Essa patente só foi concedida em 1984. Foi me dada a carta da patente. E nessa época, como eu já tinha defendido o doutorado e também feito a livre docência, eu resolvi depositar uma segunda patente. E essa segunda patente recebeu o prêmio Governador do Estado de São Paulo em 1985. Foi uma patente muito importante, que era um inseticida biológico, principalmente na ocasião para pragas da agricultura, especialmente. Depois, continuando a trabalhar, eu verifiquei que não era só para as pragas da agricultura que esse produto servia. Ele é um arsenal de toxinas, é muito interessante. E aí, então, continuei fazendo esse desenvolvimento. Depois, em 1980, eu fui eleita coordenadora da pós-graduação da FEA, que era alguma coisa que eu tinha bastante interesse. Na época, era diretor da faculdade, Dr. Jorge Leme Jr., e o vice-diretor era o professor Schneider. Só que Dr. Jorge fez 70 anos e aí tinha que sair. Como ainda não havia feito a metade do mandato, houve então necessidade de uma nova eleição. E eu estava muito feliz de ser coordenadora da pós-graduação, era o que eu queria, eu tinha lutado por isso. Porém, alguém me encontrou no caminho aqui dentro da FEA e me disse, olha, vai ter que ter eleição. E eu estava com um pacote de processos na mão da pós-graduação e a pessoa disse, ah, estão cogitando no seu nome. E eu disse assim, ah, mas que ótimo, não? E fui embora. Quando foi no final da tarde, eu era candidata, porque eu tinha dito, ah, mas que ótimo. E aí, acabei sendo diretora da Faculdade de Engenharia de Alimentos, concorremos 11 candidatos, 9 homens, 2 mulheres, e eu me orgulho muito de ser a primeira dentre os ex-alunos da Unicamp a ser diretora de unidade. Embora tenha unidades que digam que é um ex-aluno que foi o primeiro, mas não, a data é o que conta. Bom, acho que seria interessante dar um reforço com relação à questão do curso mesmo, da engenharia de alimentos. O que é que a gente pensava, o que é que as pessoas pensavam com relação a isso e como é que ele foi esquematizado. Foi interessante porque Dr. Tozzello, sendo um agrônomo com uma carreira muito brilhante na parte de agronomia, ele foi para esse lado que ele considerou que seria muito importante mesmo. E na sua justificativa, ele coloca que no Brasil, na época, existiam engenheiros mecânicos, engenheiros químicos, agrônomos, farmacêuticos, porém que era uma coxa de retalhos quando alguém ia para uma indústria de alimentos, porque a pessoa não tinha uma formação como engenheiro de alimentos. Ela tinha uma formação, ou era um bom mecânico, ou era um bom químico, ou era um bom farmacêutico, porém, num certo sentido, ficava faltando uma série de coisas. E aí, então, ele foi esquematizando esse currículo, que foi um currículo que perdurou por muito tempo mesmo. E
também, quando ele fez o convite aos professores estrangeiros, ele foi muito feliz nessas escolhas, porque eram professores realmente muito bons. Nós tivemos professores alemães, professores dinamarqueses, ingleses, coreanos, nós tivemos professores americanos. Então, era realmente bastante interessante. E professores argentinos também, né, para colocar a América Latina, na realidade, depois, mais tarde, vieram professores colombianos, etc. Mas aí já nós estávamos, os brasileiros, também começando a trabalhar na faculdade. Na época que a gente se formou, em 1970, logo em seguida, eu fui a primeira a ser contratada, depois a professora Maria Amélia Scheib Moraes, que na época era só Scheib, ela foi contratada para a área de análise sensorial, uma área extremamente importante, a professora Ruth Garruti, que era a professora anterior, e o professor Antônio de Melo Serrano, que era o professor da área de higiene, que também era de uma importância muito grande. O professor Serrano, ele era, na realidade, era português, e a formação dele era de médico veterinário, mas era odontólogo, porque em Portugal todo dentista tem que ser um médico. Então ele fez a medicina veterinária e a odontologia. E na área de higiene e legislação, na qual ele militava, também era um excelente professor, deixou realmente um trabalho desenvolvido muito grande. Dos seis que se formaram, então três ficamos na FEA. E os outros três continuaram nos seus trabalhos normais. Um deles lecionava no colégio técnico e continuou, já era na área de alimentos também, professor Luiz Henrique Marque, o professor, o doutor José Benício Nunes de Miranda era farmacêutico, continuou, e trabalhava no Adolfo Lutz, especificamente na área de alimentos. Então, todas essas formações foram muito importantes nas respectivas áreas que as pessoas já militavam antes. E o Manuel Machado Pereira, que trabalhava na Sanasa, como ele já desenvolvia uma boa parte de engenharia, ele era matemático também, e com essa formação de engenharia recebida aqui, melhorou mais a atividade dele na Sanasa também, na Prefeitura Municipal de Campinas. Então, esses eram os seis que se formaram nessa turma. E aí, então, nós começamos a discutir currículo, a desenvolver os programas, a verificar na pós-graduação o que seria mais interessante para a gente ir desenvolvendo, ampliando o conhecimento. E também continuava vindo muitos professores estrangeiros, né? Mas já estávamos formando uma massa crítica interessante. A minha turma, a gente chamava de primeira turma, mas a turma que fez o vestibular, o primeiro vestibular, brigava bastante com a gente, diziam que a gente não era. A primeira turma era a turma deles, eles se formaram em 1971. Nós nos formamos em 1970. Então, o doutor Tozello dizia, não, essa é a primeira turma, é a turma anormal. E a primeira turma de 71 é a turma normal. E aí começaram a se graduar, né, as várias turmas de engenheiros de alimentos, e foram muitos deles, né, ficaram na FEA, excelentes professores, hoje também muitos deles já aposentados, né, um grande contingente aposentados. E o curso foi crescendo, foi tomando fama,
Ele é um curso que tem uma fama muito grande, muito boa em toda a América Latina, e é muito interessante lembrar coisas que se passaram. Eu depois, quando fui diretora da faculdade, como nós tínhamos a OEA que nos apoiava, a OEA tinha uma especial predileção pela parte de tecnologia e nutrição. E os outros países da América Latina não tinham engenharia de alimentos. Então, a própria FEA ajudou muitos desses cursos a se formarem na Argentina, na Colômbia, no Peru. E nessas visitas que eu fazia através da OEA para esses congressos, essas reuniões, essas discussões, muitas vezes voltadas mais à nutrição e com os componentes de engenharia e tecnologia, então eu ouvia muitos elogios às nossas formações. E numa dessas reuniões que nós estávamos na Colômbia, de repente falando sobre formação de profissionais, formação de massa crítica, um dos pesquisadores disse: "Ah, seria interessante a gente colocar em funcionamento o grupo de trabalho que foi sugerido por Dr. André Tozello na reunião que a gente teve na Argentina há 2 anos atrás. E nessa reunião, então, foi composta a comissão para estudar o currículo para a América Latina, para ficar mais homogêneo. E aproveitando a experiência da Unicamp, a senhora lembra, né, professora, que o professor Tozello fez essa formação, etc., e eu não sabia de nada. Porque o professor Tozello, ele tinha muitas ideias, ele propunha, as ideias eram aceitas, os grupos eram formados, e ele voltava e às vezes ele se esquecia de tudo o que ele tinha feito, em função do seu dinamismo. E aí esse professor disse: "Amanhã eu vou trazer um xerox", e aí a gente lembra quais eram os outros professores. Eu estou lembrando da professora Iracema e estou lembrando do professor Carlos, da Colômbia. E então, no dia seguinte, quando esse professor chegou e foi já com os xerox na mão, eu fui assim uma das primeiras a pegar os xerox, porque eu não tinha a mínima ideia do que era esse grupo. E aí nós colocamos esse grupo para funcionar. O curso do Peru, ele fez 25 anos, eu não estou me lembrando bem, 1983 talvez tenha sido, 84, e eu fui convidada a ir para essa comemoração. E foi interessante porque estava uma professora da Venezuela, estava uma professora da Espanha, e a professora que me convidou tinha sido minha orientada de doutorado. Eu achei interessante que ela convidou bastante professoras, também tinha professores, né? Inclusive o Carlos dos Anjos estava também como palestrante. E aí a professora da Espanha perguntou à doutora Eda, que era a professora que nos convidara e que era a atual diretora do curso lá da La Molina. Perguntou: "Ah, eu queria saber o programa para a gente se organizar." E a professora: "Ah, sim", foi, buscou as pastas, umas pastas muito bonitas de couro, nos entregou. E a professora da Espanha, como era a que estava com mais interesse em saber o programa, ela abriu, folheou, e aí ela virou para mim e disse assim: "Oh, eres tu que irás a ser lá. Lá aula inaugurar?" E eu disse: "Ah, sim, como não?" Porém, eu não sabia nada disso, né? Não tinha a mínima ideia que eu era aquela pessoa. Mas, né, como sendo uma pessoa da Unicamp, eu tinha que manter mesmo, né, a pose.
E aí, quando eu fui olhar os horários e tudo mais, eu tive que reorganizar a palestra que eu tinha me proposto apresentar em função das autoridades todas que estavam lá, em função dos 25 anos do curso. E foi bastante interessante. Então, eu acho que também, eu acho que nós que fizemos aqui, também acabamos ganhando um pouco dessa, ou muito dessa versatilidade que tinha Dr. Tozello. Quer dizer, não sabe? Se vira. Tem que fazer. Tem que dar certo. E assim foi. Então, eu fui diretora de 1982 a 1986. Considero que foi assim um mandato razoavelmente tranquilo. Doutor Pinotti era já o nosso reitor na época, foi um reitor bastante interessante, bastante dinâmico também. Nós tivemos um bom relacionamento desde o início praticamente nós começamos o mandato quase que juntos. Era uma diferença muito pequena entre a data da entrada do reitor e a nossa entrada. E o Carlos Voit era o vice-reitor. E também nós tínhamos um relacionamento muito grande. O Carlos também era da diretoria da FAPESP, então também nós tínhamos bastante apoio, bastante facilidade. E isso era uma coisa que era muito importante para nós, termos esses recursos que vinham dessas agências de fomento, FINEP, CNPq, FAPESP. E com isso, muitos, muitos, muitos projetos iam sendo desenvolvidos, muitos trabalhos, a maioria dos trabalhos inéditos, pioneiros, de uma importância muito grande para o país, isso desde o início mesmo da FEA. A FEA sempre manteve um ritmo bastante grande de desenvolvimento. Em 1986, então, terminou o meu mandato, e em 1988 eu completei 18 anos de FEA e eu já tinha 7 anos que eu tinha lecionado nos colégios. Então, com esse somatório dos 18 mais os 7, eu completei 25 anos. Na ocasião, estava-se discutindo, estava prestes a ser promulgada a nova Constituição. E aí, toda vez que há uma mudança constitucional, normalmente a gente tem perdas, às vezes grandes perdas. Então eu pensei, bom, o mais interessante é eu me aposentar. E então eu fui para São José do Rio Preto. Esse curso de São José do Rio Preto, ele foi criado por uma professora da área de biologia de lá. E quando ele foi criado, foi um professor daqui da FEA que me contou, que foi o professor Nilo Sabião Rodrigues. E aí o Nilo disse, olha, não sei não, mas aquele currículo de lá, não sei. E aí eu fui olhar o currículo. Quando foi dali uns 15 ou 20 dias, a diretora de lá esteve na minha sala, ainda eu era diretora. E aí eu ainda disse, ah, mas você demorou, você devia ter vindo antes para conversar, porque é bom a gente conversar com quem já passou por tantas dificuldades e foi sanando. E aí ela disse: Ah, mas eu criei esse curso e eu coloquei bastante componentes de biologia, porque eu acho que isso é muito importante, etc, etc. Então o curso tinha uma carência na área de engenharia. E então, estando lá, fui contratada e então fui tentando resolver esses problemas. E o curso foi crescendo, eu fiquei 9 anos. Eu pensei em ficar nos dois, acabei ficando nove,
quando eu saí, já estávamos com a pós-graduação também implantada lá. Tínhamos a planta piloto, que quando eu fui para lá também essa planta piloto não existia, e tudo mais baseado mesmo nas experiências que nós tínhamos aqui. Então eu fiquei lá 9 anos e tive essa satisfação de ver um curso que se diz realmente filho da FEA, né? E antes disso acontecer, eu acho que é interessante a gente citar também que a FEA já tinha dado um apoio muito grande para a criação do curso de Engenharia de Alimentos de Barretos, que é um curso também, curso particular, mas que tem um destaque bastante grande, profissionais muito bons que foram formados, professor Tadeu, professor Salvador, foram professores que deram apoio nesse curso. E, como eu disse logo lá no começo, que eu comecei a dar um apoio para o MEC, para a comissão de especialistas, eu fui da comissão de especialistas do MEC durante muitos anos, muitos mesmo. E então eu estive visitando e fazendo avaliação dos cursos da maior parte dos cursos do Brasil que foram sendo formados. No Ceará, na Paraíba, que foi o primeiro que eu fui, depois Ceará, fui para Santa Catarina, fui para Rio Grande do Sul. Então eu dei pareceres, Viçosa, eu estive também na maior parte dos cursos de engenharia de alimentos em função desse cabedal de conhecimentos conseguidos aqui na FEA. Com relação às pós-graduações também dos outros cursos, muitos deles se espelharam nos nossos cursos, e também muitos dos nossos professores foram convidados e foram também dar a sua contribuição nesses cursos. Se fossem colocar plaquinhas, a FEA teria plaquinhas praticamente em todos os cursos de engenharia de alimentos do nosso país. Foi interessante também uma outra coisa, eu disse da questão dos recursos, da obtenção dos recursos. É interessante também a interação da FEA com as fundações, a FUNCAMP, que é uma fundação importante, e antes da FUNCAMP, a Fundação André Tozzello, que Dr. Tozzello criou essa fundação para dar esse apoio administrativo que a faculdade precisava em função das dificuldades administrativas ou de gestão de recursos. Então, ele criou, em 1971, também a Fundação André Tozzello. É interessante a gente pensar, né, que estamos comemorando 50 anos da FEA, uma data extremamente importante. Então a gente vê, e é interessante isso, quando eu comecei a fazer o meu mestrado e o meu orientador sugeriu que eu fizesse nessa parte de desenvolvimento de bioinseticidas, eu disse para ele, mas professor, eu estou numa faculdade de engenharia de alimentos. Isso era 1970 mesmo, né? Era junho, julho de 70. Como eu vou explicar para o povo que a minha tese é uma tese que tem a ver com engenharia de alimentos? Por quê? Na época, eu não sabia o que é que a engenharia de alimentos, qual seria a amplitude da engenharia de alimentos. E hoje a gente vê, ela é realmente uma área imensa. Algumas coisas a gente sabe, outras coisas a gente não sabe. Para onde vamos? O que queremos? O que receberemos? Como vamos colocar tudo isso
São assim coisas que às vezes parecem meio loucura. E isso foi a minha pergunta lá. Como eu vou explicar que na engenharia de alimentos eu vou desenvolver um inseticida biológico? E aí, esse argentino que era o professor Sadir, já falecido, o professor Sadir disse: "Ah, não se preocupe. O que que a gente precisa para fazer o alimento? Bom, precisa plantar, precisa cuidar do solo, precisa ter clima, precisa ter água, precisa cuidar das pragas." E assim foi. E aí ele foi elencando tudo o que precisava. E ele disse: para cuidar das pragas, precisa do inseticida. Se você não tiver um alimento sadio, como é que você vai produzir um alimento sadio? Porque às vezes a pessoa pensa assim: ah, não, eu tenho qualquer alimento e aí eu aplico as operações e eu chego num alimento ótimo. Não, o alimento tem que ser de partida um alimento bom. E aí então eu comecei com essa parte que é da bioengenharia, da biotecnologia, a estudar o Bacillus thuringiensis e a desenvolver esse inseticida primeiro para a parte da agricultura, pensando mesmo na obtenção de produtos mais saudáveis, de maior quantidade, acabar com as pragas da agricultura ou reduzi-las a um nível mínimo, para que a gente tivesse realmente uma matéria-prima de excelente qualidade para início dos nossos processos. E a bioengenharia, então, foi tão apaixonante que eu comecei em 1970 e devo morrer fazendo isso. Hoje eu tenho uma empresa de biotecnologia que se chama Probion Biotecnologia, que a gente chama de filha da Unicamp, porque a Unicamp criou essa imagem, mas ela, na realidade, ela é filha da FEA. E muitas empresas, a Inova tem a listagem dessas empresas, muitas empresas foram criadas, algumas são muito grandes já, outras são ainda pequenas. E se a gente fizer um levantamento do que essas empresas estão desenvolvendo, nós já vemos para onde estamos indo. Agora, para onde vamos de fato, não sabemos. Sabemos que vamos muito longe. Então, eu continuei trabalhando com esse mesmo micro-organismo, que, como eu disse, é um arsenal de toxinas, e verifiquei que seria interessante para controle de moscas também. Na minha livre docência, trabalhei com esse micro-organismo para controle de moscas de frutas. E depois eu passei para a parte de controle para a mosca da dengue, para o controle do Aedes aegypti. Hoje, na nossa empresa, nós temos já um produto desenvolvido, já está em fase de ampliação de escala para ser utilizado. Mesmo na minha empresa, que é uma empresa pequena, nós temos muitas áreas desenvolvidas: biorremediação, então meio ambiente, a parte agronômica, a parte de águas. Nós temos vários trabalhos de desenvolvimento de produtos para tratamento de efluentes. Então a pessoa pensa assim: poxa, mas é engenheiro de alimentos? Meu filho também é engenheiro de alimentos, formado lá em São José do Rio Preto. Somos os dois sócios. Mas é engenharia de alimentos? É engenharia de alimentos, não é? A bioengenharia é uma coisa bastante ampla. A biotecnologia é muito ampla. Então, é um campo muito fértil. E cada engenheiro de alimentos tem uma cabeça e é muito interessante conversar e saber o que é que está sendo desenvolvido e o que é que se pensa que vai desenvolver. E a gente pensa: ah, é uma maluquice. Mas, na realidade, quando chega lá no final, seja do produto, seja do processo, a gente vê
que realmente é muito interessante. Nós tivemos um professor que hoje está com 90 anos, que eu acho que também é um dos professores símbolos, que é o Café, professor Rodolfo Hor. Ele está com 90 anos e ele faz parte também do conselho da Fundação André Tozzello, da qual hoje eu sou presidente do conselho curador. E o professor Hor chegou lá um dia dizendo assim: gente, olha, uma coisa muito interessante é o estudo dos olhos. Ele era o professor de olhos, dos olhos do Urucum, porque o Urucum é um espetáculo, porque isso, porque aquilo, e estava se entusiasmadíssimo. E com toda certeza, nessa idade, ele continua desenvolvendo na empresa dele esses tipos de produtos. Ele já desenvolveu muitos produtos, ele nos ensinou a desenvolver muitos produtos. E aí eu achei interessante, porque eu disse a ele: professor, o senhor conhece a planta do Urucum? Ele disse: não, filhinha. Ele sempre me tratou de filhinha, imagina, né? E aí disse: não, filhinho, eu não conheço a planta, então eu vou ter o prazer de lhe mostrar. E na Fundação André Tozzello nós temos algumas plantas no nosso jardim lá, e muito bonitas. E aí nós fomos lá, e aí ele pegou um cacho daquele urucum e levou com ele lá para a nossa sala de reuniões, e falou mais, e deu as referências bibliográficas e tudo mais. Então é muito interessante isso, porque o professor Rohr é o engenheiro de alimentos. A formação dele, ele é engenheiro químico, que é o que foi que serviu de base para o Dr. Tozzello quando ele criou o curso. Ele disse: nós temos engenheiros químicos trabalhando na engenharia de alimentos, nós temos farmacêuticos, nós temos químicos, nós temos matemáticos, nós temos toda uma gama de profissionais e falta o engenheiro de alimentos. E aí foi que ele resolveu e criou esse engenheiro de alimentos. Então, eu acho que esses 50 anos da nossa FEA, da nossa querida FEA, são extremamente importantes para mostrar, imagine o que foi desenvolvido. Eu me lembro quando o doutor André Tozzello, lá em 1971, 72, talvez, ele disse para a bibliotecária, que era a Angelina, de saudosa memória, ele disse para ela: levante os 500 trabalhos que a FEA desenvolveu. Isso, a FEA estava com 3, 4 anos. Era bastante incipiente, qualquer escola não teria. E ele disse: levante os 500 trabalhos. E aí Angelina foi procurar nos trabalhos que tinham sido publicados, nos trabalhos que tinham sido enviados, e ela fez uma relação, e essa relação, sei lá, devia ter uns 350, que já era um número muito grande. Ele era muito ambicioso. E aí ele disse: não, nós temos 500. E virou para o professor José Luiz Vasconcelos Rocha, que era assim um braço direito dele, e que hoje já é aposentado, mas estava na engenharia agrícola. E aí ele disse para o professor José Luiz: José Luiz, diga aí, 15 trabalhos que não estão na lista da Angelina. E assim ele foi fazendo. Você diga 10 trabalhos que não estão. Ele conseguiu fazer a lista dos 500 trabalhos. E se mais tempo ele desse, ele teria conseguido muito mais. Então, existe uma ambição muito grande nessa faculdade. Nós somos realmente muito orgulhosos de desenvolver e de ter feito muitas das coisas que foram feitas. Eu não disse, eu não falei, mas eu acho que é muito importante também a gente colocar que, além da Faculdade de Engenharia de Alimentos,
funcionou no seu início, foi criado também pelo Dr. Tozello, o curso de engenharia agrícola, que era paralelo ao curso de engenharia de alimentos. E em 1985, quando eu estava na diretoria, eu verifiquei que o curso que formava os engenheiros agrícolas tinha bastante dificuldade por estar junto com o curso de engenharia de alimentos. Por quê? Evidentemente, como a engenharia de alimentos era mais antiga, nova, porém era mais antiga que a engenharia agrícola, havia muita dificuldade para se implementar coisas na engenharia agrícola. E estando como sendo um departamento e mais três outros departamentos que eram diferenciados, que era a ciência, a engenharia, quatro departamentos, a tecnologia e a nutrição, então eram cinco no total, ela sempre corria o risco de ter até quatro votos contra o voto dela. E quando eu estava na diretoria, eu achei que isso não era justo, porque também a engenharia agrícola, com a concepção que o Dr. Tozello tinha, ela também cresceria muito se ela tivesse uma certa flexibilidade. E foi nessa época que a Unicamp começou a desmembrar as engenharias. A engenharia civil, a engenharia mecânica, elétrica e química, elas faziam parte de um único bloco, que era a Faculdade de Engenharia. E cada uma delas tinha decidido que queria ser uma faculdade independente. Então, eu também disse ao pessoal da engenharia agrícola: façam um projeto e eu os ajudo a que a gente crie a faculdade de engenharia agrícola. Então, também essa é uma outra grande criação que veio da FEA e com muitos exemplos da FEA, com muitos formados pela FEA, que foram os primeiros professores da engenharia agrícola. Então, parabéns, eu acho que posso parar por aqui e quero cumprimentar a FEA pelos seus 50 anos, e mais 50, e mais 50, e mais 50, e que todo esse trabalho que vem sendo desenvolvido durante todo esse tempo continue tendo esse reconhecimento. É uma grande escola, é a minha escola, foi o meu sonho. Então, me orgulho muito de ter participado desse tempo todo da Unicamp, desde a Unicamp do Barro Vermelho, que nós tínhamos que amassar quando começamos a frequentar estes espaços daqui, até essa pujança que é hoje. Estão de parabéns todos os professores, todos os funcionários, todos os alunos. A engenharia de alimentos realmente é uma área que ainda tem muito, muito, muito a desenvolver no seu futuro, porque é uma área prioritária, primordial e que tem uma inter-relação com todas as áreas. Se a gente fosse falar de todas as áreas, a gente ficava aqui uma semana e não dava para falar de tudo.